E aí, galera do YouTube, galerinha, no vídeo de hoje eu vou estar ensinando como fazer uma slime. É isso mesmo. Mas bom, galerinha, então se vocês querem ver, não saiam daí, vem. Galerinha, eu acho que hoje é minha última vez que eu vou fazer slime, porque minha cola já tá acabando. E bom, vamos lá, vamos precisar de um recipiente, água para colocar a slime. Eu vou estar usando um prato, por causa que é mais espaçoso e é melhor para fazer slime. Algo para mexer, eu vou estar usando um lápis de escrever mesmo, cola branca, como que já tá acabando, talco, água boricada e espuma de barbear. E também eu vou usar o tinta. Eu tenho um monte de cor já, mas eu não sei qual eu uso, porque eu tenho muitas cores já lá de coisa. Eu vou misturar verde com amarelo pra ver que cor que dá, pra mim poder colocar. Pra mim poder misturar, né, e ficar a cor, pra mim ver. Porque eu tenho tantas cores que já acabaram todas daí. Vamos lá. Vou mexer verde com amarelo pra ver que cor vai ficar. Vira verde claro. Então eu não vou fazer esse porque eu já tenho verde claro. Então o que eu vou fazer? Eu vou pegar e vou escolher uma cor aqui. Tipo, eu vou escolher, deixa eu ver. Vou escolher rosa com laranja. Vamos ver se vai dar, que cor que vai dar. Nunca vi, né? Misturei toda. Rosa com laranja. Vamos ver que cor vai dar. Vamos lá ver. Vou misturar. Vai dar, acho que um laranja escuro. Ah, então deixa pra lá, vai. Não deu certo, tá? Então agora, deixa eu ver uma cor aqui. Vai ser rosa, então. Rosa com... Não, já tenho. Então eu vou fazer outra cor, vai, igual. Deixa eu fazer... A única cor que eu não tenho é cor de pele, mas eu não quero fazer cor de pele. Eu vou fazer... Deixa eu ver aqui. Ai, qual eu posso fazer? Deixa eu ver, calma aí. Calma aí, gente. Tem que pensar. Eu vou fazer, então, essa roxa, mas eu não lembro como que faz. Como que fazia mesmo? Era azul e roxa. Eu vou fazer essa roxa porque eu não tenho essa roxa. Então é azul e rosa. Azul e rosa escuro, tá? Vou fazer. Então vamos lá. Vocês vão precisar de tinta, não é obrigatório. O que mais? Não sei ainda se eu vou usar glitters. Tem de estrelinha, tem 3 tipos que eu já mostrei várias vezes pra vocês já. E eu não sei se eu coloco. Eu acho que eu vou colocar... Nossa.
Eu acho que eu vou colocar essa estrelinha. Eu tô com vontade de espirrar, mas eu não consigo. Não é obrigatório usar glitter também. E só isso. E agora vamos lá. Agora vamos colocar primeiro a cola. Primeiro de tudo, né? Eu acho que essa é a minha última slime, porque tem pouca cola mesmo, ó. Ó. Viu, galerinha, ó. Minha última slime mesmo. Calma aí, eu vou colocar tudo e já venho. Voltei. E bom, galerinha, olha, eu acabei de colocar cola. Tem até bastante. Acabei de colocar cola e agora vamos mexer só a cola. Tá bom assim, vai. Agora vamos colocar, depois da cola, a gente vai colocar as tintas. Eu vou ter que colocar um pouquinho de cada. Vocês vão ver que vai dar. Rosa. Tá bom. Rosa. Agora azul, que eu vou colocar. Pronto, ó, já tá acabando o meu azul. Agora a gente vai misturar as duas cores pra ver que cor vai dar. Tomara que dê a cor que eu quero, né? Que é essa daqui. E tá dando, galerinha, tá dando. Parece que tá unicórnio. Tem que mexer bastante, porque, ó, tem um monte de tinta ainda. Eu vou colocar mais... Vou colocar mais rosa, porque ela não tá a cor que eu quero agora. Ela tá a mesma cor de uma slime que eu já fiz. Eu vou colocar mais rosa, então. Eu já sei, eu vou colocar meu corante rosa. Meu corante rosa, porque eu vou ver se funciona. Pronto. Tá bom assim. Vamos ver, né? Que eu nunca fiz essa cor assim com meu corante. Vamos ver que cor vai ficar. Ai, tomara que fique uma cor bem bonita. Eu nunca teve um roxo. É porque tem que mexer bastante, tem que se misturar tudo. Ai, que cor linda, gente. Eu sempre queria ter uma cor dessa de slime. É um roxo, olha. Um roxo muito lindo. Eu sempre queria ter essa cor da slime. Eu sempre queria ter. Mas eu nunca tive, então hoje eu estou tendo. Eu estou realizando o meu sonho. Tô brincando. Esse não é meu sonho, né, mas... Meu sonho é ter um hoverboard e um mini bug. Tá bom. Eu vou colocar mais corante porque não tá tão bom assim. Mais 2 gotinhas, eu acho que agora tá bom. Eu coloquei um pouquinho mais no meio pra se misturar toda, porque tem um monte de corante ainda aqui do lado. É porque eu quero mais rosa, eu não quero esse roxo. Acho que assim tá bom agora, né? Agora tem que mexer bastante. É esse roxo mesmo que eu quero.
Hoje é o dia dos pais, né? Eu fiz uma surpresa ali pro meu pai, depois eu mostro pra vocês no final do vídeo. Vamos lá. Olha, tá bom assim de mexer, porque tá tudo misturado. Agora, depois da gente ter colocado a tinta, a gente vai colocar a estrelinha. Vai ficar bem bonito, hein? Será que eu coloco tudo? Porque essa é minha minha slime mesmo, ó. Pronto, acabou tudo já. Porque eu amo, ó. Porque eu amo as estrelinhas. Nossa, tem um monte, vai ficar lindo. Mas a gente vai ter que mexer bem pra misturar tudo. A gente tem que, nessa parte, a gente tem que mexer bem pra misturar tudo mesmo, as estrelinhas. Pra não ficar nada. Tem que mexer bem rápido. E tá bom assim de mexer. Tá tudo misturadinho, tá bem coloridinho. Agora a gente vai colocar Vamos colocar o talco. Bem pouco, tá bom assim. Coloquei até demais, tô brincando. Coloquei no ponto certo. Ó, gente, quando vocês colocarem o talco, vocês vão ver que ela vai dar uma consistência já, ó. Ó como que ela vai ficar, ó. Calma aí. Ó, vai ficar mais grossa. É, mais grossa. Vai ficar mais grossa. Nunca teve uma slime desta cor. Uma slime mais grossa. Eu vou colocar, então, a lantejola branca também. Tá? Pronto. E esses brilhinhos aqui que ficam lá no fundo. Pra ficar bem glitterosa, bem bonita essa slime. Minha última slime. E agora vamos mexer. Tá. Agora a gente mexe bastante. Depois da gente ter mexido bastante, a gente vai, ó, como que ela tá uma pasta já, ó. Ó, a gente vai colocar, eita, a gente vai colocar como chama mesmo? Água boricada. Ó como que tá já. Água boricada. Gente, tem bastante água boricada aqui ainda. Uma gota. Tá bom. Foi já foi tudo. Já foi. Bom, a gente vai mexendo bastante até dar um ponto. Tá? Calma aí, deixa eu mexer aqui rapidinho. Ó, como que tá? Bem boa. Ai, eu nunca teve um rosto assim, tô tão feliz. Ó, mas agora pra ela virar de verdade, uma slime, virar uma slime fluff, eu vou pegar a espuma de barbear. Vocês têm que tomar cuidado nessa hora, porque ela, nossa, ela dá muito rápido a slime. Bem pouquinho assim, ó, tá bom assim já. A gente vai mexer.
Ó, quando tiver meio assim, ó, e ela não tiver para, ela não querer parar de desgrudar, de desgrudar, a gente vai colocar mais água boricada. Uma gota, tá bom, quase coloquei duas. E a gente vai mexer com a mão já, até dar o ponto certo. Eu sou canhota, por isso que eu vou mexer com essa mão aqui, a esquerda. Porque eu não sou destra, sou canhota. Olha como que ela tá boa já. Ela vai desgrudando, ó, do prato, ó. Também porque é de plástico, ó. Aí tem que ficar mexendo. Vou colocar mais água boricada. Aí eu vou colocar talco, vai, que ele já tá aberto. E assim é melhor. Tá. Bom, já coloquei. Deixa eu esticar as mangas. Por causa, né? Que... Pronto, já estiquei. Agora a gente vai só mexer na slime. Como pode, né, gente? Mexer fazendo slime no Dia dos Pais. Ai, ai. Olha, nossa, tá muito colorida ela. Ela tá muito colorida, gente. E bem crocante. Ó. Viu que linda? Deixa eu pegar mais aqui, ó, que ela ainda tem um monte aqui no prato. Olha que legal. Deixa eu levantar aqui. E pegar, o que eu vou fazer? Não vai dar pra ver minha cara, tá? Só dá pra ver slime. E eu vou colocar água boricada, porque ela dá o ponto de verdade. Tá bom. Ai, meu Deus. Vamos lá, ó. Eu já coloquei. Ó. Vamos lá. Ó, gente, calma. Ai, até o lápis tá grudado em mim. Vamos colocando aos poucos a água boricada, porque vocês já sabem, né? Ela dá o ponto, ela ajuda. Mas parece que essa água boricada não dá o ponto não, hein? Ó, calma aí, já sei. Talco resolve, com certeza resolve. Ó, o talco resolve sim. É porque a mulher foi, não sei o que você quer. Você, já sei, você vai comprar água boricada pra você fazer slime, né? Aí eu acho que ela me deu a água boricada mais ruim que tem. Porque ela que pegou pra mim. Ai, minha slime caiu no chão. Meu Deus. Ainda bem que não sujou quase nada. Ó, aí eu vou mexendo cada vez mais. E ela vai ficando mais durinha que é melhor assim, né? Ô, Lara, eu fiz uma slime roxa. Bem crocante.
Olha, gente, como que ela tá. A gente vai tirando aos poucos. Viu que você não tinha visto? Eu tô fazendo uma slime roxa. Eu tô falando com a minha irmã, gente. Ai, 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 ai. Essa estrela me machucou, gente. Aff, as estrelas machucam, gente. Não, melhor vocês não colocarem na slime de vocês. Deixa eu tirar tudo da minha mão e já vem. Galerinha, eu tirei o máximo possível da minha mão. Olha que linda. Olha. Tá muito linda, gente. Muito gostosa de brincar. E bom, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Deixa seu like, se inscreva no canal, participe das outras questões do vídeo. Um beijo novo. E até o próximo vídeo. E tchau, tchau.